vídeos aqui no canal e o melhor de tudo, compras fitness. Caso você não me conheça, eu sou a Paula do blog... Ai, a Little Girl. Eu tenho um blog lá no Instagram e aqui no YouTube que chama Paula Likes to Share, que é um espaço basicamente pra compartilhar as coisas que eu mais gosto com vocês. E tem uma coisa que eu gosto muito, que é fazer compras. Então hoje eu tô muito animada pra compartilhar essa super compra fitness com vocês. Recentemente eu postei um vídeo aqui no canal de compras da Shein, inclusive fez bastante sucesso. Caso você tenha visto o vídeo até o final, eu comentei que queria comprar roupas fitness na Shein pra fazer review, porque eu tô sempre fazendo exercício físico, eu tô gravando coreografias, então eu tenho muito interesse em testar roupas fitness mais estilosinhas. E aí eu comentei num grupo que eu faço parte no Facebook sobre sugestões de peças fitness na Shein, e uma menina me respondeu dizendo que ela recomendava muito mais as peças de uma loja brasileira lá do Rio de Janeiro, mais especificamente, e que tem preços muito acessíveis e roupas muito bonitas e de qualidade. O nome dessa loja é DLK Modas e eu não conhecia, então desde logo eu já digo, se por acaso você conhece, continua no vídeo para conferir as minhas escolhas, e se você não conhece, aí que você tem que continuar mesmo para conhecer essas peças muito boas dessa loja. E assim que eu entrei no site, eu fiquei abismada com o preço e com a variedade de produtos. Muitas peças bonitas, lógico que tem algumas que não fazem muito o meu estilo, mas isso é bom porque aí a variedade acaba agradando diversos públicos. Mas no geral eu fiquei tão abismada que pensei, vou fazer uma super compra para levar pro canal um review dos itens dessa loja e servir de recomendação para vocês. Então claro que eu já fui com tudo na DLK e comprei 3 tops, 3 shorts, uma calça leg e 3 blusas. Além disso, eu acho que a parte mais surpreendente de tudo isso é que todas as peças deram R$287. O site tem um preço muito acessível e ele oferece 10% de desconto, que é um desconto muito bom para caso você pague no boleto bancário, e também dá frete grátis. Ou seja, com todos esses descontos e sem a cobrança do frete, as 10 peças saíram por R$287 e eu achei que foi maravilhoso. Então bora começar, eu vou fazer o mesmo esquema do vídeo da Shein. Eu vou mostrar as peças aqui pra vocês, dizer quanto que eu paguei em cada uma delas, qual foi o tecido, só que resolvi dar uma melhorada e depois vou colocar um vídeo de eu usando as roupas, mas falando com vocês o que que eu achei. O primeiro conjunto de peças, e eu digo isso porque eles formam um par aqui muito fofo, apesar de que eu comprei as peças separadas. Inclusive já deixo claro que tudo que eu comprei foi separado, apesar de que você pode fazer as combinações. Foi esse conjuntinho aqui, que os dois possuem o tecido poliamida. O top custou R$37 e ele vem com um bojo que, como vocês podem ver, eu retirei. Isso é ótimo, você pode tirar ou colocar do jeito que você quiser. Aqui do lado tem um espaçozinho pra você encaixar. Já o short custou R$33, engraçado, ele foi mais barato que o top. E tem essa modelagem aqui de cintura alta. Esses preços que eu tô falando são os preços sem o desconto final do boleto bancário, tá? Então o preço que eu paguei no final das contas foi mais baixo por conta desse desconto adicional. Pra ficar mais fácil, eu vou me gravar usando as peças e assim eu continuo falando um pouquinho sobre elas, só que usando no corpo. Então já bora começar mostrando no corpo as peças, porque eu acho que assim é mais fácil de vocês visualizarem o quão lindas elas ficam. Esse conjunto aqui foi um dos itens que eu mais gostei dessa compra, porque eu achei muito a minha cara. Há muito tempo que eu queria ter um conjunto, mas eu sinto que só encontrava coisas que não estavam no meu estilo, e esse aqui eu achei que ficou bem do jeito que eu gosto. No geral, o modelo dele é bem básico, o top é aquele nadador mais tradicional. O short, ele tem a modelagem de cintura alta, que eu acho incrível. E além disso, outro ponto que eu gostei muito desse short é que ele tem um comprimento ideal para poder fazer exercícios com conforto, sem ficar neurótica de que vai subir. Eu tenho alguns shorts que são mais curtos e eu juro, gente, eu faço 3 agachamentos, o short já virou uma calcinha. Como eu tinha falado antes, o tecido é praticamente 100% poliamida, tem um pouco de elastano. É um dos materiais mais utilizados para fazer roupas de exercício. Então assim, conseguiu unir todos os fatores, de que tem muita qualidade, tem conforto, tem uma beleza, né, deste look. E também foi muito barato. Próxima leva de peças foi, primeiro, esse top aqui. Tem um estilo diferente de todos que eu já usei até hoje. Ele parece bastante um sutiã.
sutiã. Tem regulagem aqui atrás e também tem 3 regulagens nas costas, ou seja, é um top muito bom, porque você consegue adequar do jeito que você gosta no seu corpo. Ele custou R$26, achei um preço ótimo, porque assim como as outras peças que eu mostrei, ele é de poliamida, ele super valoriza o busto. Próxima peça pra combinar com esse top que eu mostrei pra vocês foi esse shortinho aqui, preto básico. Ele custou R$38 e também segue o mesmo estilo dos anteriores na questão do tecido. E pra fechar essa parte, essa blusinha aqui, que é uma blusa bem básica mesmo, toda furadinha, ou seja, muito fresca. Ela é ótima pra você usar em dias mais quentes. Entre todos os itens que eu comprei, foi o mais barato. Ela custou R$19,99 no preço normal, mas no final eu paguei um pouquinho menos. Ela é de poliéster e, além disso, tem outras cores no site, mas eu me apaixonei por essa aqui, ficou muito bonito. E vamos pra mais umas peças no corpo. Essas aqui eu simplesmente combinei porque é preto, e essa é a facilidade de comprar roupas pretas. É melhor pra fazer as combinações. Esse top aqui já é um estilo diferente dos que eu costumo usar, tanto que atrás ele tem 3 travinhas pra você prender como se fosse um sutiã mesmo, e as alças eu posso deixar do jeito que favorece mais o meu corpo. Apesar de ser bem decotado, eu fiz um exercício bem, bem intenso com ele. Tem que ir pro chão, tem que pular, tem que fazer um tanto de coisa, e nada saiu do lugar, assim, nada pulou pra fora. Pelo menos pela minha experiência com o top, eu já digo que ele foi uma ótima compra. E eu também tinha esquecido de dizer que esse top aqui embaixo, ele estica bastante. Não sei se vocês conseguem notar aqui. Então tem uma variedade de tamanhos na loja, mas além disso, dentro dessas numerações dá pra abranger corpos diferentes, porque dá pra esticar e dá pra você regular atrás, então, e aqui também no ombro, então assim fica muito confortável, e eu achei isso excelente. Pra combinar com ele, com muitas peças que eu tenho, acho que dá pra combinar com todos os tops que eu tenho no meu armário. Tem uma bermuda básica preta, e ela tem uns detalhezinhos aqui que dá já uma mini sofisticada ao produto. Ela também é de cintura alta, ela é mais do que a outra, eu sinto que ficou mais presa aqui em cima, e o comprimento é no mesmo estilo da que eu acabei de mostrar pra vocês, com um detalhe vermelho e cinza. Mas claro, às vezes a gente não se sente muito à vontade pra usar uma coisa assim, né, mais reveladora na hora de fazer um exercício fora de casa, então pra isso eu acho que seria... Ops, caiu a etiqueta ali. Seria legal combinar com essa blusinha bem básica mesmo, toda furadinha. Ela é 88% poliéster e tem mais alguma coisa, deve ser elastano. Mas eu gostei muito dessa cor aqui, fica muito chamativa e fica muito bonita. Eu achei muito fofa. Não é que o top fica, né, ele fica um pouquinho aparente aqui atrás, então dá pra você equilibrar as peças. Próxima leva de itens é essa blusinha aqui, tô apaixonada por ela. Custou R$26 e também é do tecido poliamida, mas aqui em cima ela tem toda essa parte de tule. Pra combinar com a blusinha, eu comprei esse shortinho aqui, cinza, mais com os detalhes pretos. Ele custou R$28 e é o único que tem um tecido diferente, ele é de poliéster, ou seja, ele é um pouquinho mais fino do que os outros dois que eu acabei de mostrar. Agora, pra ficar mais fácil, pula aí pra gente ver como que fica no corpo. Próximo look é esse shortinho cinza com essa blusa, que eu achei a coisa mais fofa, que é uma cropped, e aqui essa parte de cima, ela tem um tulezinho, então já dá uma sofisticada na roupa do exercício, sabe? O short é um pouquinho mais fino, e eu acho que dos três foi o que mais eu senti que deu uma marcadinha aqui, mas só se eu puxar bastante o short. Eu acho que certas cores acaba ficando um pouco inevitável, né, de que marque um pouquinho, mas atrás nem dá pra ver a calcinha, então nesse ponto ele é bom, e o comprimento é o mesmo dos outros, e eu acho que o charme dele fica por conta desses detalhes, porque eu falei, meu Deus, não vou comprar mais um short preto, mas eu não queria um short todo cinza, então achei que fazendo essas combinaçõezinhas com o preto já deu uma sofisticada a mais, sabe? Deixa eu ver aqui atrás. Não marcou, gente, muito bom. Eu tô usando o mesmo top que eu tava usando antes, pra vocês verem que a gente vai usando tudo, vai misturando tudo pra fazer valer a pena todas as peças que a gente compra. Ah, e entre os dois shorts que eu mostrei, eu achei que por esse ter um tecido mais molinho, ele fica mais larguinho. Mas assim, ainda é justo, mas não tanto quanto os outros. As polichinelas, ó, mas você tá vendo que a blusa sobe toda, então às vezes é bom usar um topzinho maior e tal. Eu sou baixinha, então assim tá confortável pra mim, né, mas... talvez para uma pessoa mais alta não fique tão confortável. Então, assim, levem isso em consideração, que eu tenho 1,53. Então, assim, apesar desses pequenos fatores que eu comentei com vocês,
nada foi, sabe, suficiente para mudar a minha concepção das peças, porque eu realmente gostei muito das duas. Essa preta já me vejo usando com leggings pretas, dá para usar também com leggings de outras cores. Eu realmente fico mais próxima de peças nessas tonalidades, porque eu acho que fica mais fácil de combinar. Então assim, já posso dizer que amei. E pra fechar com chave de ouro, eu acho que foram as peças que eu mais gostei da compra inteira. Foi esse conjuntinho aqui. Como eu tinha dito, eu comprei os itens separados e também tinham vários outros tipos de tops com essa cor. Então você pode montar o seu conjunto, mas eu achei esse tipo aqui de top muito pouco. Eu vou mostrar detalhadamente pra vocês, mas os dois levam um tecido também de poliamido. O top custou R$26, ele não vem bojo. E a calça custou R$52. Foi o item mais caro da compra, o que tá totalmente compatível, já que calças leggings costumam ser mais caras. Neste caso, eu achei muito barato, porque nos lugares que eu compro, o mínimo seria uns R$80. E pra fechar, essa blusinha branca, que eu achei a coisa mais fofa, tanto que eu até usei num vídeo de coreografia que eu postei aqui no canal. Ela é uma blusa muito básica, mas ao mesmo tempo ela tem um diferencial, porque tem essas cordinhas aqui embaixo, que você puxa por aqui e amarra nas costas. Você pode estar se perguntando, nossa, mas blusa de manga comprida, quem que vai usar blusa de manga comprida pra fazer exercício, ainda mais no Brasil, que é um calor? Essa blusa, ela tem um tecido de viscose, ou seja, é um tecido muito fininho. Eu fiz exercício com ela aqui em casa um dia desses, e ela é muito confortável, porque mesmo sendo de manga comprida, você não sente muito sufocada, sabe? Não é muito calorenta. Lógico que você não vai usar, né, pra fazer um exercício num dia, um calor escaldante. No geral, eu achei que valeu muito. Além disso, ela custou R$26, achei um preço muito bom pra peças de manga comprida, normalmente eu não consigo encontrar. Agora vamos pra melhor parte, vamos ver como que fica no corpo. Retiro tudo que disse a respeito das outras roupas serem as minhas favoritas. Essa aqui ganha disparado. Eu estou simplesmente apaixonada. Ela é maravilhosa e muito confortável. Eu sempre quis ter um conjuntinho de legging e top nessas cores mais pastéis, mas eu não sabia como que ia vestir no corpo, porque calças mais claras tendem a marcar mais. Mas essa aqui me surpreendeu. Ela não é transparente. Não sei se dá pra ver aí. O máximo que dá é uma sombrinha assim da calcinha, mas isso é inevitável. O top é extremamente confortável e ele tem esse detalhe aqui, sabe, dá uma inovada muito grande pro tipo de peça. Não vem com bojo. O único que vem com bojo de todos que eu mostrei foi o primeiro. Eu achei desse jeito ideal, combinou com o meu tipo de corpo. Eu adorei atrás, tá vendo que ele é maiorzinho, é como se fosse um croppedzinho, sabe? E uma coisa que eu achei muito legal dessa calça é porque ela tem esse detalhe aqui no pé que faz ficar presa, mas como vocês podem ver, sobrou um pouco de tecido lá embaixo, mas é porque eu sou muito baixinha, então ficou um pouquinho acumulado. Eu acho que para mulheres mais altas a calça vai ficar certinha no corpo. E no geral eu tô simplesmente apaixonada, eu já queria comprar de outras cores, resolvi comprar um pouquinho de cada para ver qual que é o estilo da loja, porque realmente eu não tinha nada de lá, mas agora eu já tenho certeza que eu vou continuar comprando, porque essa aqui, ela é incrível, parece o look das gringas que eu vejo os vídeos no YouTube e eu simplesmente estou usando um agora. Daí pra fechar as compras e também sendo um bom complemento pra essa peça, é a blusinha branca que eu já usei numa coreografia aqui do canal e eu achei ela incrível também, era no estilo que eu gosto e que também super combina com esse look, eu vou colocar. Para tudo, olha que fofura esse look, essas cores pastel com branco, fica muito incrível. E essa blusinha, esse detalhe é tipo assim, um diferencial, fica muito, muito fofo. E ela vem com essa cordinha que você amarra atrás, então fica ao seu critério. E é incrível como só essa tirinha aqui já dá um charme, sabe? Eu simplesmente amei, eu acho que essas últimas peças foram as minhas favoritas, na verdade. Ou a primeira, ai, não sei, eu simplesmente amei tudo. Gente, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Gostei muito de compartilhar com vocês essas compras. Eu tenho uma rotina de exercícios físicos muito ativa, ou seja, eu tô sempre usando roupas fitness. Então foi muito legal conhecer essa loja nova. E o melhor de tudo, uma loja brasileira. Lógico que eu gosto de comprar em lojas do exterior, mas se eu tenho a oportunidade de conhecer lojas aqui no Brasil, que tem uma qualidade boa, que tem um estilo legal e que tem um preço acessível, um preço convidativo, eu sempre vou dar prioridade
disponibilidade para isso. Se você gostou desse vídeo, eu te peço para deixar uma curtida aqui embaixo, se inscrever no canal se você gosta desse tipo de conteúdo. Eu adoro gravar vídeos de compras e compartilhar dicas com vocês. Então, se vocês dão esse retorno, eu já sei que vocês estão gostando e eu posso gravar mais. Compartilha esse vídeo com aquela amiga sua que tá desmotivada para fazer exercício, porque eu já digo, usar uma roupa bonita, um look legal, é um estímulo a mais, viu, para fazer exercício. E se puder, comenta aqui embaixo qual ou quais as peças que eu mostrei que você mais gostou, mais tem o seu estilo. E também, se você quiser compartilhar outras lojas que você gosta de comprar roupas fitness, compartilha também. Bom, acho que é isso. Até o próximo vídeo.